Confiança total no grupo. É detalhe nos jogos. A gente vai acertar nesse jogo agora de sábado. Tenho certeza que a gente vai sair com a vitória. Porque já estamos ajustando, já vendo vídeos, treinando cada dia específico para esses detalhes. E vamos para cima. Que a torcida venha nos acompanhar aí, venha nos prestigiar para que a gente possa sair com os 3 pontos no sábado. É um jogador a mais para a gente, porque a festa que eles fizeram no jogo contra o Botafogo foi lindo, isso nos contagia cada vez mais. E venha nos prestigiar no sábado para que a gente possa sair com os 3 pontos e dar alegria para vocês, torcedores.